Minha mãe é uma pessoa que gosta muito de falar nos meus shows, por quê? Porque minha mãe, ela tem o poder de brigar comigo por qualquer motivo. Esse dia eu cheguei meio com medo pra ela, fui perguntar onde estava minha calça jeans. Eu só perguntei isso. Eu não bati nela. Eu não xinguei minha mãe. Eu só cheguei pra ela e falei: oi! Por acaso, mas se não é certeza minha, se pá, a senhora que cuida aqui da nossa casa e que me deu a luz, que eu sou muito grato à senhora por isso, a senhora sabe onde está minha calça jeans? Pronto. Isso foi mais do que o suficiente para tornar uma senhora de 59 anos no demônio. Falei: mãe, você viu minha calça jeans? Ela olhou, puta, falou: não vi! Oxi! Eu cuido de uma casa inteira e você não cuida de uma calça jeans? Qualquer dia eu vou sumir, porque toda mãe vai sumir uma época da vida. Parece que quando você nasce, o médico entrega uma bomba ninja pra tua mãe. Ela fala: qualquer dia eu vou sumir, pá, olha aí! Cadê sua mãe? Sumiu! Por quê? Porque você não me valoriza. Além de lavar e passar, eu tenho que arreganhar pra essa família. Eu não sou a sua empregada. Tá? Oxi! E olha só, olha o jeito que você fala comigo, hein? Porque eu não sou seus amigos. Você tá crescendo e ficando trouxa. Eu gostava quando você tinha um ano que abria a boca, mas não falava. Agora só abre a boca pra falar merda. Esse copo que você tá bebendo aí, quem comprou? Falei: meu pai, mas quem lavou? Foi a puta aqui da tua mãe. Porque você não sabe nada, você só não perde a cabeça. Porque tá grudada no pescoço. E quem é feito bem fez no pescoço? A puta da tua mãe. Pra você não me valorizar. Calçadinho sem pergunta. Agora vê se chega pra mim e fala: mãe, eu te amo. Não fala, mas pra essas putas que você traz aqui em casa. Tá? Oxi! Tô de saco cheio já. Você vai sair? Você sabe que sua mãe é maluca, né? Tá bom, amor? Você vai, né? Calça jeans? Tá na segunda gaveta.